A caixa é a mulher do padre. E digo mais. Mais. Time for stealth mode. Me esqueci que essa. E digo mais, eu só digo isso. Eu me esqueci que essa. Essa classe aqui, ela tem coisa, né? Ela vem com uma... Preaching Charge Set! É. Bate, bate, toma, toma, bate, bate, compressão. Ah, que atirar é minha viada. Vou começar assim? Otário. Preaching Charge, nice find. Electrogrid set. Okay, everyone, quiet as we can. Everybody, light them up. Breaching the door. Eita porra, eu vou alto. Eu tô voando alto. I can make this work. Bem. Não chama ninguém aqui não. Cover me, I'm reloading! Eita, que arma é essa? É a minha. Nível 3. They should be ready for me. I'm reloading. Mas por que minha arma tá sem? Tá sem skin, velho. Tá, mas que é upada. Eita porra! Sim, o tudo tá roubado, hein? Que isso? Tamo nível 3, tá bom. Amigo, é porque eu não sei se esse Zé Ruel fica gastando esse monte de coisa nessa primeira rodazinha que não dá nem. É não, é porque ele tá com inveja. Guarda com as outras rodas, Zé Ruel. De invejinha. Do not é invejoso? Make noise. É, rapaz, tu viu? É quando chegar lá na 19, na 20, é ser de dinheiro. Eu falei alguma vez isso aí? Eu quero que você me prove. Falou, eu quero que você me prove. Falou, eu quero que me prove. Quem fala isso é o João. Eu? Vixe, não sei de conversa não. Eu mesmo não. Falou também, todo mundo falou, eu falei. Você vai acupar essa moça, acabar, bandida, essa turma. É, destruindo a minha mira. Piripipiripi. Agora a gente tá onde? Huh?
I'm setting a claymore. I want that screamer. Hazmat, bring it down. Cala a boca. Cala a boca. Fudir, vai fudir. Iu, morri. É daí, Giovanni, com a égua. Pra onde? Eu vou descer lá porque eu tô sem life. Mas senão eu desci. Bring him on! É o bot, pô. Sem life? I feel much better with some mess. Zé com ela mesmo. Tá, desce lá agora. They should be ready for me. Reloading. Os bichos voando. Bora. Stay quiet. Keep quiet. You want to share those meds? Pega as duas cartas. Scavenge around for supplies to mount an enhanced defense, or we're FUBAR. FUBAR. Ei, esse aqui. Ó. Olha aqui, porra. Ó, missão. We're prepping a missile strike, so get us as many supplies as you can. Pega essa movimentação, pega. 10,000 volts, ready for action. They should be ready for me. Cover me, I'm reloading. We got a bull charge! I'll patch you up in no time. They should be ready for me! Cover me, I'm reloading!
chances. The breathing room never lasts long. Do not make noise. Dante. Uhum. Falta mais uma pastilha, tá? Ai, Calico, tu tem dinheiro. Irmão, o Vasco pegou aí? Tô brincando. Quem chegou aqui? Ah, ele... Opa, peraí que eu vou matar um. Toma na boca. Alright, good to go. Quer mandar tudinho aí, cara. Porra. Cai. They should be ready for me. O Ítalo pegou e comprou arma nível 3 pra ele, já, por isso. Vagabundo. Ah, e fica querendo que a gente gaste com XG, né? É engraçado mesmo. É um vagabundo mesmo. De uma época. Vê se eu... Ficou animado esse velho ali. Voltage grid ready. Vou comprar duas. This is great, but if you can get a chegou o complemento. We'll really make them hurt. Tô colocando as coisas aqui já. Aqui no bolo já. Algumas coisas. Corre, minha filha. Comprei duas metralhadoras automáticas, dois bagulho de choque no chão. Você pode comprar o soldadinho? Isso não apaga o que você fez. Eu tô sem munição. They're coming! Up. There's a lurker.
Tá vendo ali? Peste. Cover me, I'm reloading. Hold on. Levanta, baiano. You should be okay now. Gente, não colocou uma caixa aqui no chão já, tá? Aí, ó. No time to celebrate, though. We've got more on the way, so get ready. Take a look. Our next incoming is at Riverside, so you're going to have to reposition. Essa rodada aqui a gente pega aqui. Aí na próxima eu vou pra vocês. This will be useful. Putting down a mine. You hear that? Marker! I'm setting a claymore. Keep your eyes peeled, something. Scavenge around for supplies to mountain enhanced defense, or we're FUBAR. Got the locker! Bring him on! Vocês não me ouviram? Walk this way, Zeke. Estão calados. Stay quiet. I
Quero pegar um negócio aqui, ô Dutch. I'm setting a Claymore. Putting down a mine. Eu não sei se eu compro arma nível 3. Pensando aqui, ó. Someone grab these meds. Where's that lurker? They're coming. Damn lurker, where are you? I'm reloading! Bring him on! I see a bull! The big one is down! I'm reloading! They should be ready for me! I think they're being watched. No more movement on the perimeter. You got them. Stock up on ammo and build up some defenses. The next wave is never far behind. I'm setting a Claymore. Hear that? Marker! Putting down a mine. Yeah. Who wants this med kit? Hider, nearby. Tem uma arma nível 3 aqui, ó. É espingarda de combate, é? Não. This will be fine. Tem esse, nível 3 também. I'll take that. Essa arma aqui é boa. É roubado esse aí. Muito roubado pro sinal. We got a bull charge! Olha! Essa arma aí, ô João, tu pode peitar o arma sozinho. Não tô ligado, né? Tinha jogado com ela já. Tinha roubado mesmo. They should be ready for me!
kill. Something's off. Exceptional work. Better restock your ammo and prep some defenses. The next wave won't be long. Ninguém quiser ainda. Someone grab these meds! Reloading! Time for self-load. Don't count me out yet. Don't make if we're going sound. To survive, better search the area for supplies and get ready to fight. I've got the heavy weapon. Over here. Vê se pode dar umas quedas de frame que não dá pra entender, velho. Ready or no? Here they come! Cover me, I'm reloading! Need to reload! They should be ready for me! Give me a sec! They should be ready for me. Eita porra. Será que pediu não? Agora é XG. Hã? Agora é XG. Colocar o compra senha aí. Eu não. Tá bom, tá bom. Vai recuperar tudo. Meu amigo, isso é muito doido. Ó, oh, tem a atadura aqui, ó. Check this out! Não, okay. Aí, tem como é que compra aquela dali da frente, hein? Bicho, depois vou ter que pesquisar na internet, velho. Será que é chegar aqui? Será? Não. Deve ter algum canto aqui, velho. Só porque por aqui não dá, né, bicho? Não dá. Hey, brother, aqui, ó, vou mostrar pra vocês, ó. Liga. Só que é aleatório. Ele joga pra qualquer canto do mapa, ó. Tá vendo? Não, aqui tu comprou agora. Não, mas ele joga, de vez em quando ele joga uns aleatórios assim mais pra frente, entendeu? Sei.
É, amiga, aqui é poucas ideias. Tu viu o que aparece lá? Mas é que nem outro, pra que essa raiva no coração, né? Poucas ideias, pô, esqueci. O outro jogou ele pra cima, aparece na bala. Eita, pô. Bora, bora. Deixa eu rir agora. Haida, nearby. Vamos pegar o primeiro avião com destino à felicidade. Felicidade. Pra mim é você. Pense em mim, chore por mim. Liga pra mim, não, não liga pra mim. Pense em mim, chore por mim. Liga pra mim, não, não liga pra ele. Pra ele. Não chore por ele. Ó, cabe de arrombamento. O oito não olha tudo não, ó. Ah, bicho, é pouco frame que aparece pra mim aqui, véi. Liga pra... Não, não, porque, não sei porquê, mano, tá tipo botado no... sei lá, véi. Pensa em mim, chore por mim. Meu Deus do céu, alguém ajuda o coitado do bot. Exploda. O bicho tá só por causa da rabiola. Electrogrid set. Vamos pegar primeiro avião. Onde sim uma felicidade. Felicidade. Não, engraçado, a conta de luz veio mais caro, sendo que a gente consumiu menos. Should be ready for me. Cover me, I'm reloading. I need some ammo. Ei, quem tá chamando vocês aqui? Sai fora. Opa! Ai, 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 tô batendo em mim, tô batendo em mim. Reloading. They should be running from me. Ele tocou caixa de suplemento aqui, ó. Do not let them through. Cover me, I'm reloading. Estamos errados. Aqui, ó. Check this out. Eita, porra. Give me a sec. Opa, aqui é uma posição aí, ó.
Embaixo, né? É, ó. Vamos pegar. Ok, Evelyn. Vai ter as bolas, aí tem que ter dois caras. É, aqui, aqui dentro. Se os bichos entrarem ali, tu fica cercado, velho. Porra, é um espaçozinho até que bom. Putting down a mine. Ali tu consegue proteger o lado de fora quase todo ali. Vou fazer o seguinte, oito tu fica aqui nessa parte e meu irmão fica ali embaixo. Setting a claymore. Não, só dou plantando nosso claymore aqui, filho. Errou. Faz o seguinte, irmão, vamos proteger daqui de cima mesmo. Quem é o cuspideiro aí? Oi! Fudeu! Ai! Me ajuda! Vai me bater! Pô, caiu! Pô, mano, tem que ter amigos, hein? Porra, hein? Não tira aqui no cara. Vagabundo, bicho, pegou minha. Round two, let's go! Peguei o quê? Pegou meu dinheiro, filho de uma rapariga. Tu tava aqui, ó. Ué, bicho. Eu morri, pô, tu pegou. Não, é. Espera, pô, eu comprei todinho, ó. Comprei todinho o. Pagou, pô. Esqueci o nome agora. O que tu comprou todo? O XG. XG. Ó, tem a atadura aqui, ó. A mãe desse, bicho. Oh, tá guardando dinheiro aqui, né? Bicho é ladrão, bicho. Bicho é ladrão. Esse bicho faz o L pra ele. Não, ele faz o L pra esse bicho. Tá bom, aí... Aí você... Você tá chegando ao pico. Não, faz o L. Eu te chamei. Fazedor de L, não te chamei. Não, não lhe perdoa mais não. Não, ofendeu, ofendeu. Não, não, não. Eu ofendi que nem aquela comida que tu não pode comer, porque senão o estômago fica ruim. Melhor chamar ele de corno. É, me chama de corno. Pelo amor de Deus. Não, não, não. Corno petista, corno petista. Não, aí não dá, pô. É, duas ofensas não, no não, só? Não, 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 não. Dá desconto, moço. Não. Mandei pegar meu dinheiro. Ninguém mandou. I'm setting a claymore. Kill
No more screamer. Vem cá. Você ainda tá com aquela arma, João? Seu gente dele? Do not let them through. Ainda tá, João, com aquela arma que eu tirei? Não me responde, dá viada. Eu tô, de rapariga. Tá me ouvindo, não, é? Reloading! Fica mais nada. Ah, tô sem munição! Ai, Messi! É uma bomba aí, ó. Stock up on ammo and build up some defenses. Breathing room never lasts long. We've got less than a minute until that massive swarm lands on our doorstep. Não, não, não. Make sure you're hunkered down for an enhanced defense. Pra vocês, a caixa ainda dá pra pegar a suprimeira dele. Aqui, ó. Dá, acho que dá. Stay quiet. O problema tava aparecendo. Not through here. I'm setting a claymore. Walk this way, Steve. Cabins around for supplies to mount an enhanced defense, or we're FUBAR. Keep an eye on this auto turret. Putting down a mine. I'm setting a claymore. Tá alta a caixa aí, é melhor, né? Putting down a mine. A whole mess of Zeke coming from factory side. E aí? Esse fim de semana agora é o primeiro domingo, né? É. Tu vai tocar, é? Vou. Ah, tá. É cacete. That streamer needs to die! Should be running for me. Ajuda aqui, me ajuda aqui, me ajuda aqui. Atrás tu, atrás tu. Porra. Ferrou o outro cara também. Aguenta, João, aguenta, João. Pela, vou pela. Atira ali pra mim, por favor. Daqui, demônio.
Ah, me pegou. Pegou não. Meu Deus. Sai. Caraca, velho, tá aguentando, tá legal. Isso é porque eu fui inventar e trocar de arma. Se eu tivesse com aquela lá, eu não tinha morrido, não. Eu tô roubando meu dinheiro, vagabundo. Que nada, bicho, ainda tá pensando no dinheiro. Eu, porra, eu morri com 900 conto, né, bicho? Eu também. Não, é isso que me indigna. Não, é isso que me indigna, pô. É foda, né? É isso que me deixa puto, filho, tá? Correr com 900 conto, moço. Tá, tô chegando no nível 5. Vou comprar aqui o prestígio aqui do... do... Infernal. Pronto, oh, perdi, papai. Comprei perdi, papai. Oh.